Que é o eu estou iniciando aqui mais um vídeo para o canal dessa vez o Simulator 2016 Para Android, para iOS, para os mobiles Então estou aqui no menu inicial do jogo para estar iniciando uma série aqui com vocês Então bora deixar uma meta de 500 likes uma hora nesse vídeo Que hoje mesmo vai estar saindo mais três vídeos dessa série Não, esse aqui mais dois seriam um três hoje mesmo Lançou ontem esse jogo e eu ouvi lá que like, entrou em contato comigo falou que lançou Para mim está fazendo um vídeo aqui, review para mim o que, que eu achava do jogo O que, que deveria estar... Tá? melhorando eu até chamei o jvm porém o jvm tá dormindo o Guilherme o Rubim não me respondeu para nossa tá testando multiplayer porque como é que deve ser jogar no multiplayer tem aqui a garagem o status seu a sua experiência eu não fiz nada eu quero fazer por isso aqui primeira gameplay do jogo porque eu quero estar tá testando também tem o um sistema de nuvem então se você quiser jogar em um celular e transferir pro outro você pode porque tem o um sistema de nuvem que é obrigado nas versão de iOS tá ou iOS daí tem um o multiplayer aqui do jogo porém Primeiro, deixa eu estar tá configurando Sensibilidade, alto Vamos botar em quilômetros O que que é de pedals? Não sei o que que é isso ah, Tá bom, linguagem Tá suave, eu acho que era isso Então, garagem, vamos tá mostrando qual os tem Player, a gente vai, já vai colocar aqui, ó Foguinho, moleque F Opa, foguinho aí a gente tem nossa placa. A gente podia inventar um outro nome. Como é que seria o nosso nome no jogo? Então eu quero ver dicas. Eu não vou poder conseguir alterar no Google. Conseguir ver essas dicas. Porque eu tô gravando esse vídeo hoje mesmo. Quarta-feira eu tô gravando esse vídeo aqui pra vocês. O jogo lançou terça pela manhã. Eu até olhei assim lá na minha box. Quando tinha saído no full 3 Caraca, eu nem sabia que ia lançar ontem. Senão eu já teria feito um vídeo. Porém eles não avisaram que ia lançar terça-feira. Mas tem esse táxi. Ele tem a sua velocidade de 200 HP. O torque de 350 NHP a transmissão o peso dele e tá liberado né esse aqui seria mais um táxi, deixa eu ver que região, cara, que região parece táxi? Você que sabe, deixa aí nos comentários, isso aqui parece de Nova York, né, parece bastante, né? tem outro tipo de táxi, tem esse táxi aqui que seria um táxi mais bonito, assim, um, um táxi mais ostentação, um táxi mais chave, teria esse táxi aqui também, é da hora, assim, parece muito um Voyage, tem esse aqui que parece aquele, um Uber, né, porque é preto, então parece muito um Uber, a gente pode trabalhar de Uber, tem uma van também, tem as van que faz serviço escolar, meio que não é um táxi, mas seria um transporte, Sport, né? mas, mas é agregado aqui no táxi No jogo Daí tem mais um Uber aqui pra nós E tem um Uber limousine ostentação Ele não é totalmente preto, ele é preto com vermelho adicionado E cara, e seriam esses Então a gente vai selecionar esse aqui E vamos no modo carreira e let's go Vamos selecionar esse aqui, vamos selecionar ele Qual cidade a gente vai estar tá comendo? Em Nova York London Essa aqui não dá, essa aqui também não dá Tá Vamos começar em Nova York, como é a primeira, e vamos tá vendo como é que funciona o jogo. Então, pessoal, já estou aqui no jogo, já estou no estacionamento, onde que é o meu local onde eu tô iniciando aqui. Então, vamos botar a câmera já de dentro, tem um velocímetro ali, que seria o taxímetro, né? Se chama taxímetro, o, o cronômetro ali que marca o dinheiro que também que a gente ganha. E já vamos grudar aqui por cima, mano. Tem uma tia aqui pedindo táxi, onde é que é a tia? Cadê a tia? É pra lá pra esquerda, então... Ligar aqui, ligar o modo esportivo no nosso táxi. O um táxi de Nova York e nós já vai grudando, mano. Se liga. É aqui mesmo, ó, galera. Vamos frear aqui. Vamos ver a tia chegando aqui. Vamos ver se ela vai vir. Ó. Passou no meio dos arbustos. É uma tia ali, muito aventureira. E vamos ver para onde é que ela quer que nós vai, ó A gente vai ter que estar seguindo no mapa. Vamos botar aqui por dentro. Vamos estar tá vendo como é que funciona aqui. Vamos ligar o modo esportivo. Não sei o que, que muda do modo esportivo. Eu acho que ganha mais velocidade. E ali tá o dinheiro que nós iremos ganhar. ó Que eu bater, eu acho que eu não ganho um valor, né? Se eu bater. Então é bom a gente esperar aqui, vamos ver. Não, é por cronômetro mesmo, não é cronômetro, mas por quilômetro rodado que funciona aqui no jogo. Na vida real é assim também, mas eu queria ver como é que era no jogo. Vamos ganhar um bom valorzinho. Aqui é onde? Ah, depois nas outras ruas lá. Então vamos tá indo pra cá. É pra cá mesmo, vamos ligar o pisca aqui. Tamo em Nova York, mano. Dá pra ver que a cidade de Nova York é bem evoluída, bastante prédio. Então vamos fazer a curvona aqui boladona aí sim, mano. Bem bacana o jogo. É, o próximo eu acho que vai ser o American Truck ou o de polícia, né, que o pessoal tava pedindo. Eu vou perguntar para o dono. Right. Nossa, eu bati aqui. Ah, também tem. O que, que ela vai reclamar? Também tem isso no jogo, mano. Deixa, vamos falar para ficar quieto aqui, deixa nós fazer o serviço. Vamos aqui deixando nossa velocidadezinha. Tem um acidente aqui na frente, vai manter até blitz policial aqui na rua, olha. Na verdade, é, deu um acidente com um caminhão e eles estão ali cuidando. Tô fazendo todo o sistema ali pro pessoal não bater, né? Dando a. mostrando, que Tem que ter atenção, porque tem que ter um carro de polícia, tá averiguando ali quem foi o culpado. Nossa senhora, o cara freou, mano. Eita, pega. Do nada o moleque freia aqui da frente. Vamos grudar Porque tá aberto, né, ou não? Ela falou, você é louco? Sou sim, mano. Sou louco. Porque a gente tem que fazer as coisas rápido. O cara ali do nada me freia, não aparece. Aqui mesmo, pode descer, tia. Falou aí. Vai descer ou não, tia? Aí a tia desceu, mano. Até tinha que invadir um pouco da calçada. A tia não quis descer, queria ficar ali dentro. Eu ganhei 825. Ganha bem, hein, mano. Tem um tio aonde aqui? Vamos dar uma olhadinha pelo mapa aqui, nas câmeras. Vamos trocar a câmera e deixar essa aqui, ó. Deixa eu ver, cadê o tio que chamou ali? Ele tá lá pra trás, mano. Ele tá longeão. Então vamos fazer um balão no meio da rua aqui mesmo. Porque nós sei que tá trampando, mano. Então o link do jogo tá aqui na descrição. Ele é bem leve, é 70 MB apenas. Então, e os gráficos dele tem até a opção do Ultra. Eu tô jogando Ultra aqui. Porém, não é um Ultra 100% no emulador, mano. O cara tá aqui na esquina. Vamos fazer aqui a volta. Ele vai vir até aqui ou não? Vamos dar uma olhadinha. É, mano. O cara é preguiçoso. O moleque não quer vir para cá, não. Vamos invadir até aqui, ó. Sobe aí, mano Pode subir aí, nós é taxista experiente, ó Deve até dar uma buzidinha Uma buzinada, né, pra ele ir mais rápido Vamos ver pra onde é que ele quer ir Ele quer ir longe, mano Ele quer se grudar pra lá, ó Vamos tá vendo Boa Vamos estar tá trabalhando em Nova York A gente tem que trabalhar bastante porque eu ve... não sei como é que é o preço dos veículos. Ah, aqui tá com luz vermelha, né? Eu acho que tá com luz vermelha. Vamos tirar do modo esportivo, deve ter alguma diferença. Eu acho que até mesmo gastar combustível. E vai demorar um pouquinho para abrir a sinaleira aqui, né? O semáforo. Aí abriu. Vamos sair aqui, velho. Nosso taxi todo de Nova York. Eu gostei bastante que tem um velocímetro. Taxímetro. Eu não sei o que eu falo tanto. Que é um velocímetro. É um taxímetro que tem aqui no jogo. Aqui tá aberto. E a gente vai passar aqui, ó. Onde é que tem um acidente? Olha o acidente que tem aqui. Caraca, hein, mano. Olha o acidentezão. O carro bateu ali, deslizou na pista o caminhão. Até o carro tava na outra via, deve ter batido. Será que tem diferença legal? O modo esportivo em gasto de combustível, né? Deve ter algum, alguma coisa que tem isso. Ah, tá vermelha aqui, vamos não levar multa, né? Vamos ligar aqui, ó, o pisca. Vamos ver como é que mostra o passageiro aqui dentro. Olha, ele fica ali bem sentadão. Nosso carro tá até um pouquinho baixo. Aqui atrás pode ver, tá bem baixo demais aqui. <laughs> tá quase rebaixado. Já vai demorar para abrir? Demora bastante o semáforo aí. Deve ser aquele semáforo três tempos, acho que é assim o nome, que tem que ir. são não, não são duas vias abertas ao mesmo tempo. Cada uma vai de vez. Eu acho que é assim. Tem até ciclista ali, uma ciclovia. E vamos acelerar, cara. Ligamos o modo esportivo dele aqui. Tem um carro de polícia. Vamos segurar aqui, mano. Até desligar o modo esportivo. Porque é muito rápido o modo esportivo do carro. Vocês não têm noção. Você acelera assim, bruscamente. Mano, o ruim é que demora muito, porque o táxi fica bastante em semáforo. E vamos ver quanto a gente vai estar tá ganhando. Ali tá no mostrando 95. Será que é só 95? Que a gente vai ganhar, mano. A gente tem que pegar as viagens mais longas, hein? Essas viagens são muito curtas Tomara que o próximo jogo seja de polícia Eu quero ver como é que vai ser Imagina, tu fazer lá as ocorrências Assassinato, assalto Cara, eu acho que vai ser muito maneiro Aqui, uma pista de busão, né? E aqui eu vou crudar, mano Ligar aqui o modo esportivo E... Falou, moleque Ah, aqui já tá dobrando, ó Opa, aí, boa Pegamos aqui a pista do busão, mas a gente é muito rápido Nós aceleramos demais Aqui pra dentro que o moleque quer entrar Aqui pra dentro, ó. Será que é nessa via ali, ó? É, logo na entrada aqui, ó. Vai cortar o sinal. Tem que ligar a luz, né? Tem que ligar a luz aqui. Me esqueci de ligar as luzes. Ligamos agora as luzes. Tem um tempo também que marca, ó. Que a gente pode estar tá chegando É um tempo bem assim. Extrapolado. É bastante tempo que a gente tem. Ele vai descer ou não? Aí eu notei que o que tem que fazer? Tem que grudar em local. Ele tem que subir na calçada. A gente tem que botar nosso táxi na calçada. Aí, vamos subir aqui. Boa, agora ele vai estar tá descendo, mano. Vamos ver quanto a gente ganhou. Será que é isso? Have a share. Bônus. Ganhamos bem, mano. Mais um cara que é um táxi. There's a private ride. Yes. O que que é isso? Será que eu tenho que estar tá seguindo aqui, ó? O que que deu? Me chamaram no rádio táxi? No rádio de táxi, né? Que seria da do pessoal onde é que eu trabalho. Falaram que tem alguma corrida, né? Que não, não fui eu que atendi, porque tinha uma moça. Deve ser a pessoa da interfonia lá do telefone que cuida do rádio táxi. Aí, boa. A gente tá cortando sinal porque a gente tem que... A gente tem que chegar logo antes com um outro táxi. Tem. A gente tem rivalidades aqui no jogo. E aqui tá aberto tudo, ó, mano. Deu um acidente. Deve ser aí. Ou tá com medo do carro de polícia ali atrás, ó. Nós andamos bastante rápido. Porque chamaram rádio táxi. Então, outra pessoa que estiver por lá pode estar tá pegando, né? Eu fui o primeiro a atender o telefone no rádio táxi. Porém, vai saber que tem um taxista paisana lá. Só esperando pra pegar minha corrida. Então, a gente tem que se mandar. O bom é que a gente tá pegando o semáforo tudo aberto, mano. E o modo tá no. O carro tá no modo esportivo. A jogabilidade tá excelente, mano. Vocês estão vendo que as curvas que eu tô fazendo é muito rápido. E não sei o que aconteceu aqui, ó. Vamos dar. Eita, pega. Rodamos, mano. Rodamos o carro. Rodamos aqui porque eu fui freado, é umas travadas aqui. Eu tô. muita Red. Head... O que, que é isso? Red lights? Quase deu um acidente aqui, mano. Vou até ficar enviazado aqui, ó. Ah, o carro já foi ali pra frente porque abriu o semáforo. É pra esquerda que a gente vai estar tá pegando aqui, ó. Vamos ligar o modo esportivo. Porra, cara. Aí passamos ali, mano. O ruim que eu fiz um acidente ali esse tipo de multa aí que é, vamos ver se eu levo alguma multa ah cara acho que eu tô levando semáforo mesmo porque é um pouquinho ruim de você estar tá ainda assim e pode ser outras pessoas que vão pegar essa corrida né pelo que eu vi tinha isso também mas pelo jeito ninguém pegou ainda não segura boa moleque estamos aí em cima da faixa que já seria uma multa isso aqui se passa um policial já seria multa, mas, nossa, bem na hora que eu fui trocar de marcha O sistema de marcha é bem bacana Eu quero baixar no celular o jogo Pra mim tá trazendo um vídeo utilizando o modo manual o modo manual do jogo de troca de marcha A gente vai invadir outra pista aqui, ó Não vai ficar contra a mão aqui Sobe aí, moleque Boa, olha o tiozão chegando aqui, mano Ele entrou dentro do carro Aí, boa, ele entrou aí dentro do carro É um, um fantasma, né Aí, agora a gente vai ter que dar a volta E ele quer ir Cinco minutos então vamos acelerar bastante. E eu vou tentar não pegar o semáforo. Tá, aqui tem que pegar o semáforo, né? Eu até invadi a pista do busão aqui. Vamos fazer tudo rápido. A gente tem que ser rápido mesmo aqui. A gente tem que ser esperto pra nos pegar eu Nem tô vendo o semáforo aqui, ainda abre isso aqui, eu não tô vendo. Bora, bora! Vamos devagarinho aqui, ó. Já vamos ultrapassar aqui. O cara tá gostando, então o gorgê tá mais pra nós. A gente pode estar tá fechando também aqui, mas fica mais fácil deixando assim. E já abriu, né? Já abriu. O carro passou ali, deu uma dormidona. Vamos grudar, mano. A gente vai levar bastante multa. Mas não faz mal. Aqui tá fechado. Então a gente faz assim, ó, galera. Nós é um que, que tem uns atalhos, ó. Vai pegar um atalho. Nossa, eu acho que eu peguei. Não, eu peguei o atalho certo. Boa, moleque! Nós é o moleque dos atalhos, olha só onde é que eu já vou estar tá ingressando aqui, ó. Vou chegar mais rápido, porém, tô levando esse tipo de multa. Só que isso é, não é uma multa assim. Cara, entendi o que que funciona isso ali. Seria do passageiro reclamar. Então eu vou ficar mesmo, pegando aqui os semáforos, né? Mas eu vou tentar fazer algumas corridas levando assim multa. Porque é uma coisa enjoativa, você mostrar no vídeo. Porque muito tempo você perde nos semáforos. Então eu prefiro cortar isso, acelerar nisso, do que deixar o vídeo enrolando assim. Mas é muito rápido aqui, nós é bem experiente. Já vamos pegar aqui pra esquerda, ó. Bom que tá aberto o sinal. Nossa, gente. Caraca, velho, olha o Drift, moleque. Fazendo um burnout aqui no jogo. O jogo de táxi não é brincando de Tokyo Drift. Aqui tá fechado. Abre logo, abre logo. Vamos chegar aqui do lado, ó. Não sei que ser esperto, mano. Porque quando uma... Acho que. Foi um valor bom, né, mano? Que eu rodei 204. Acelerei bastante. Só que a gorjeta dele vai ser muito baixa. Como ele reclamou. E que é no Clash tinha pra dar uns cafezinhos pra assistia, né? Assim reclamar, vou dar um chazinho. É no mesmo local, ó. Nossa, o cara fez uma curva. Oh my god! o cara, oh my god, o cara fez uma curva muito nada a ver, mano. Vamos tá chegando aqui em cima, ó. Aí! Vê se ele vai descer. Ó, eu ganhei 700. O tempo foi bom. Eu já vou tá vendo. Tem esse anúncio aqui. Como o jogo é grátis, tem anúncio, tá? Não pode tá ficar reclamando porque é gratuito e é bacana. Então a gente vai no menu aqui, ó: XP Points. Meu total money. Ó, mano, tamo com bom dinheiro, hein? estamos com 11 mil, mano. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu gostei. O link do jogo tá aqui para você estar tá baixando o Android, iOS. iOS, eu chamo iOS pronto, mano. Você pode estar tá baixando para as duas plataformas. Não tem para Windows Phone, mas tem para Android para iOS. Pra você estar tá baixando o link na descrição desse vídeo. Então, se gostou mesmo, não se esqueça do seu gostei. Se puder pegar esse vídeo e compartilhar para os seus amigos, ajuda demais na divulgação. E tchau!